Jó, depois do menor violino do mundo, que eu estou aprendendo a tocar, eu tenho aqui o menor piano do mundo, de cauda. Olha o detalhe, hein? Só que nem precisa de pianista. É só a gente suspender ele um pouquinho, né? Ó, fecha, abre. Olha só o detalhe. E também, ó. Fecha. Que chique, né? Aí suspende ele um pouquinho. Tá aí, verdadeiro show. Não precisa nem de pianista. Um beijo pra vocês.